Meu nome é João Pedro, eu sou líder de manutenção do X-Movots e você está assistindo o X-Movots Experience. Hoje, nós estamos aqui no meio da fábrica da X-Movots. Eu vou explicar um pouco do processo de manutenção das aeronaves que entram na empresa, especificamente do drone Arator. Talvez não seja de conhecimento de todos, mas o Arator precisa vir para a fábrica da X-Movots a cada 120 voos para realizar uma manutenção preventiva, para que possamos garantir toda a funcionalidade da aeronave. Existem também casos em que a aeronave precisa vir para a empresa realizar manutenções corretivas, onde é realizado algum reparo estrutural ou substituído algum componente. Bom, o processo de manutenção começa com o nosso suporte técnico. Você, cliente, aciona o nosso suporte técnico solicitando a revisão de 120 volts, 240 ou 360. Ele é o meio de campo entre o cliente e a manutenção. Nesse processo aqui, ele gera uma ficha de suporte, onde nessa ficha está descrevendo os problemas da aeronave ou a solicitação de revisão e a quantidade de voos do produto. Nessa etapa, nós temos a análise técnica. Um técnico especializado da X-Movots irá pegar o seu produto, irá realizar a análise técnica condizente com os manuais de operação e manutenção. Durante esse processo, ele irá avaliar os defeitos e as revisões necessárias de serviços e peças de manutenção a serem substituídos na aeronave. Junto com o orçamento, é realizado um laudo técnico, explicando de forma objetiva todos os processos que foram realizados até chegar nessa etapa do orçamento. Após a aprovação do orçamento pelo cliente, o VANT entra em manutenção, onde um técnico também especializado da X-Movots realiza as manutenções preventivas de acordo com os manuais da empresa. Após esse processo, o produto entra no controle de qualidade, onde existe um cheque de qualidade de mais de 200 itens, extremamente rigoroso, onde é feito diversos testes na aeronave, e assim aprovado, ele entra em voo. No voo de qualidade, um operador da X-Movots mais um técnico de qualidade executam diversos testes na aeronave, como controle e guiamento, radiofrequência, autonomia, acurácia, payload, entre outros testes, tudo para garantir o perfeito funcionamento de todos os sistemas da aeronave. Após o término do voo, a aeronave retorna à X-Movots, onde nós realizamos uma limpeza e higienização, para garantirmos que vamos devolver a aeronave em perfeitas condições para o cliente. Bom pessoal, esse Arator está realizando um overhaul de 360 volts. Nesse processo, nós desmontamos todos os componentes da fuselagem antiga, revisamos, limpamos e higienizamos, e depois inserimos nessa fuselagem nova. Tá vendo? Ela tá limpinha, bonitinha, nova, zero. Nesse ponto, aqui ela está instalando os LEDs. Lembrando que o Arator existe a certificação VVLOS para você voar além da visada de alcance. E também estamos substituindo o pitot, que faz parte dessa revisão, para garantir o total funcionamento da aeronave. Bom, nesse produto, o cliente trouxe a aeronave e existe esse dano na hélice. Foi identificado e na revisão nós vamos substituir por essa pá nova. Também foi identificado um dano no paraquedas, onde nós realizamos o reparo nele. E realizamos também a checagem do sistema de comunicação, do nosso GDT e ADT. É isso aí, pessoal. Hoje vocês conseguiram ter uma ideia de como funciona todo o processo de manutenção das aeronaves da X-Movots. A intenção do X-Movots Experience é trazer um pouco mais essas curiosidades e conhecimentos para você cliente ou futuro cliente que irá adquirir uma das nossas aeronaves. Se você quiser saber mais ou tiver alguma dúvida, fique à vontade para entrar em contato com a X-Movots através do e-mail contato@xmovots.com.br. É isso aí, pessoal. Até a próxima.